Olá, muito bom dia, seja bem-vindo, passado que é o Natal, à Praça da Alegria. Já sabe que a partir deste momento, se quiser, pode tentar entrar em contato connosco. É para isso mesmo, temos uma linha telefónica 22-715-5666. Bem-vindos à Praça da Alegria. Vamos começar com a música. O pianista e compositor Arsénio Martins acaba de editar o seu segundo disco com o título A Cor dos Anjos. É um disco que é composto por 15 composições originais. Vamos então receber o Arsénio Martins, a samba.